Olá, TV Campus Entrevista. Hoje vai destacar turismo, ligado às outras áreas, porque a Unidade Descentralizada de Educação Superior de Silveira Martins, aqui da Universidade Federal de Santa Maria, promove nos dias 8 e 9 de novembro o SAAT, que é o primeiro seminário de artesanato e agroindústria familiar voltado ao turismo, né? Mas vamos conhecer um pouquinho da UDESB, um vídeo institucional feito pelo pessoal da TV Campus. Vamos a este vídeo. A Unidade Descentralizada de Educação Superior da UFSM foi criada graças ao REUNE, o Programa de Reestruturação e Expansão das Universidades Federais. A ideia é a de tornar possível na região a existência de um campus que possua cursos superiores presenciais e que tenham relação com as necessidades locais e também regionais. O objetivo é ampliar a oportunidade de acesso ao ensino superior na região central do estado. Para isso, a UDESM conta com 4 cursos tecnológicos de nível superior: as tecnologias em agronegócio, gestão ambiental, gestão de turismo e processos gerenciais. O curso superior de tecnologia em agronegócio tem como foco o desenvolvimento regional sustentável. Seu currículo é dividido em 2 áreas de conhecimento diferentes, a tecnológica e a cultural. Quem se forma em tecnologia em agronegócio pode trabalhar em serviços produtivos, como, por exemplo, elaborar planos de negócios para micro e pequenas empresas de produtos naturais, como produtos agrícolas ou da pecuária. Os profissionais também poderão organizar, planejar o marketing e estratégias de venda para essas empresas. O curso de tecnologia em gestão ambiental também tem por base o desenvolvimento sustentável da região. Porém, seus estudos são voltados para os cuidados com o meio ambiente e sobre as formas que o homem ocupa e se relaciona com a natureza. Os gestores ambientais serão capazes de analisar e propor alternativas para manter e também recuperar o equilíbrio ambiental de suas regiões. A graduação em Tecnologia em Gestão de Turismo surgiu devido a uma crise nos municípios da região central do Rio Grande do Sul, em relação à falta de atividades produtivas para as cidades. Quem se forma em Tecnologia em Gestão de Turismo pode realizar trabalhos que vão desde a análise do potencial turístico de cada região até o planejamento de atividades e organização de eventos e roteiros turísticos. Já o curso de Tecnologia em Processos Gerenciais vê de uma forma mais ampla o desenvolvimento de uma região. Os formandos são capazes de gerenciar pequenas empresas de produtos coloniais agroindustriais, prestando serviços produtivos para sua região e, ao mesmo tempo, interagindo com grandes mercados. Essa é a Unidade Descentralizada de Educação Superior da UFSM. Pois é, para conversar então sobre o primeiro SAAT, estão aqui comigo hoje, né? Recebo aqui os professores Marcelo Ribeiro, José Domingos Jacques Leão, para falar a respeito deste seminário. O professor Marcelo já esteve aqui conosco, né? Professor Marcelo, qual é o objetivo, né, desse seminário? Qual é os benefícios que traz para o 10º seminário? Bom dia. Na verdade, o seminário ele faz uma discussão com relação a artesanato, né, a agricultura familiar e ao turismo. E é um seminário promovido pela unidade, a ideia é envolver os cursos de gestão de turismo, gestão de agronegócio, em que possa, em 2 dias, ser debatidos temas relacionados, então, à produção, principalmente a relação, queira ou não, do turismo rural e também programas até mesmo federais, né? A gente vai ter presença de palestrantes do Ministério da Agricultura e envolver não somente a comunidade acadêmica, mas também a comunidade local e mesmo regional, né, que tem interesse pelo evento. Professor Jacques, né, que está aqui conosco também. Professor, agronegócio é a palavra da moda hoje, né, porque não tem feira que a gente não vê alguém dando,
com assessoria em agronegócio? É uma responsabilidade, então, até ampliar um pouquinho mais o que é o agronegócio. Inicialmente, meu bom dia a toda a comunidade. É uma satisfação muito grande estar presente no seu programa. Sem dúvida nenhuma, o agronegócio vive um grande momento, né? Há 20 anos atrás, logo que eu me formei e fui trabalhar no Mato Grosso, numa cooperativa com produção de soja, eu dizia que haveria em algum momento, não muito distante, o Brasil ultrapassaria a produção de soja dos Estados Unidos. Meus colegas riam de mim, achavam que isso aí era uma lenda, né? Por qual surpresa que neste ano as previsões agora de 2012, né, prevêem uma safra de 71 milhões de toneladas de soja para os Estados Unidos, e a previsão da soja atual, dessa que está sendo semeada agora, é de 81 milhões. Ou seja, pela primeira vez na história, o Brasil tem a possibilidade de ultrapassar a produção americana. Falo da soja porque a soja realmente é a rainha do agronegócio, né? Então, o agronegócio brasileiro vive um momento espetacular. E eu não tenho dúvida nenhuma que isso aí é uma trajetória muito firme em termos de Brasil, né? Uma retomada firme no sentido de que, num futuro bem próximo, né, o Brasil realmente vai assumir uma posição de protagonista, né, muito maior do que atualmente tem no cenário mundial. Como é que o senhor liga, então, o agronegócio ao turismo? Bom, o agronegócio... Parece meio óbvio, mas eu estou perguntando igual. Não, é que, sem dúvida nenhuma, eles podem se completarem, né? Uhum. O turismo pode se utilizar espaços da agricultura e vice-versa. Ou seja, o produtor que tem... Então, vamos direcionar para a nossa região ali, a Quarta Colônia, né? Então, aquele pequeno produtor que tem a sua produção de agricultura familiar, ele pode somar a sua renda, né, com o acréscimo do turismo. Na medida em que as rotas turísticas, rotas gastronômicas se consolidam na nossa região, né, o produtor pode tirar partido, tirar vantagem e, inclusive, ampliar os seus rendimentos. Professor Marcelo, essa é a questão também do turismo, porque hoje as pessoas... né? O curso acho que ajuda também a pessoa a se orientar um pouco mais. Com o tempo eu estava falando muito em turismo, saber como se fazer isso. Também está aqui na Quarta Colônia. Hoje descobre-se coisas fantásticas. Artesanato, agricultura familiar, tudo isso aí entra nos atrativos do turismo. O SAAT vai discutir isso também. Bom, na verdade a gente, a programação, ela visa, como eu falei inicialmente, abordar esses três temas, mas... É inevitável também que não se toque em outras questões, como, por exemplo, a questão do patrimônio cultural, a questão da própria cultura local, que são, na verdade, valores agregados ao turismo, né? Quando as pessoas viajam, elas buscam outras culturas e, enfim, a diferença é que não possuem no seu lugar de origem. Uhum. Porque a agroindústria familiar tem gente que vai através do artesanato, que o pessoal faz, compotas, chimias e tudo, né? Isso é uma boa indústria aqui na região. E na verdade a região tem uma característica forte, que é a questão da produção dos alimentos, aliás, da produção artesanal, né? Uhum. De embutidos, de lácteos e até mesmo de destilados e fermentados, uhum, né? A questão do vinho. E é importante que os produtores também se deem conta que pode ser, como o professor Jacques falou, de uma possibilidade de um gerar um excedente de renda, né? Uhum. Não deixar de fazer a sua produção agrícola, mas também pensar nos turistas que visitam com essa questão de vender os seus produtos, né? De comercializar os seus produtos. Sr. Jacques, como é que fica o agronegócio quando entra a questão familiar? Veja bem, quando eu falei da questão do agronegócio a nível mundial, né? Uhum. Nós precisamos lembrar, assim, a agricultura basicamente tem três momentos muito importantes. O primeiro momento seria aquele do aumento da produção, com expansão de área. Hoje, o mundo vive um novo momento, que é assim, aumentar a produção, ou seja, aumentar a produtividade e com as mesmas áreas produzir mais, né? E um terceiro momento que nós estamos iniciando, que é o qual? É aquele alimento, a produção do alimento seguro. Nesse aspecto, a grande propriedade, uma propriedade de 50 mil hectares, ou menos até de 10 mil hectares, vai ter muita dificuldade de produzir um alimento 100% seguro. Agora, a agricultura familiar tem essa condição, porque o pequeno agricultor é capaz de realmente ter
produzir um alimento 100% orgânico. E nesse momento que o mundo pede por inovações em todas as áreas, e principalmente na área de alimentos, o que se quer? As principais inovações na área de alimentos é um alimento orgânico, um alimento funcional. E nisso, a agricultura familiar e a agroindústria familiar conseguem obter produtos com mais facilidade do que as grandes empresas, do que as grandes corporações, do que as grandes lavouras. E hoje em dia, me parece que o consumidor, ele passa a ter uma grande preocupação com a qualidade do seu alimento. Então, veja bem, você vai no mercado, adquire um determinado produto que tem 91%, numa análise da Anvisa, apresenta 91% de índice insatisfatório pela presença de resíduos, né? Eu acredito que o produtor hoje está começando a ter esse tipo de preocupação. E até em termos de pagar um pouco mais por esse produto, ele vai se condicionar a isso, desde que ele tenha a confiança de um produto, de um alimento seguro. Então, quando alguém vai lá no mercado e adquire um produto, e, por exemplo, esse produto faz parte de uma tabela da Anvisa, e ele apresenta lá 70% de presença de resíduos. O que isso aí quer dizer? Uhum. Quer dizer que, ao adquirir aquele tomate ou aquele produto, nós temos 70% de chance de estarmos adquirindo um produto com a presença de resíduos. Uhum. E isso, a agricultura familiar e a agroindústria familiar, tem condições de superar. Por ser áreas menores, por ser com mão de obra familiar, eles têm condições de ter um controle total de todos os insumos que são usados para produzirem aquele alimento. Essas são as bases do sucesso do turismo rural de Santa Catarina, né? Pequenas propriedades que fizeram isso, oferecendo seus produtos, a sua casa, né? Tá vendo? Suas pedras nas casas, né? Eu acho que essa base também é um exemplo também. Não sei se vocês estão por dentro também do turismo rural de Santa Catarina, porque lá usam. Eu me refiro a Santa Catarina porque foi a pioneira no turismo rural no Brasil, né? Sim, com todo esse projeto e com pequenas propriedades. Sem dúvida. Quer dizer, aqui também pode se repetir esse fenômeno? Sem dúvida nenhuma. Professor Marcelo, sobre turismo, se quiser fazer algum comentário, professor. Não, porque tem gente, né, professor Marcelo, que vem só falando a respeito de Santa Catarina. Até para conhecer a casa das pessoas. Só falando... Casa que é um museu. Claro, claro. A gente tem aqui na metade sul do estado experiências de visitação a propriedades, uhum. como por exemplo a Estância Limoeiro, que é a origem da Revolução de 1893, uhum. da família Tavares, e é um museu, a sede da fazenda, né? Então assim, tem vários casos, né? O Castelo das Pedras Altas, lá em Pedras Altas, da família Assis Brasil. Sim. Enfim, mas também a propriedade, a pequena propriedade que hospeda e que as pessoas têm contato com a vida rural. Enfim, acho que essa troca. Também, né? Tem essas heranças, tem lá, desde o urinol da vovó que está lá guardado, que não usa não, está guardado, tem os talheres, tem tudo, o que o pessoal trouxe da Itália. E é curioso isso, a gente chega também numa casa, a casa é um museu e as pessoas se dão por conta disso. Né? Só que é interessante a gente falar a respeito sobre a questão do planejamento, da organização que essas propriedades tenham também relacionada com o poder público, que na verdade vai fomentar e a partir disso criar roteiros e até a questão da preservação desse patrimônio que seja ofertado. Né? Acho que é importante frisar esse... Porque, de fato, muitas vezes as pessoas não sabem por onde começar o seu negócio relacionado com o turismo, sim. mas na verdade a ideia é que não altere, que não mude, em razão de que pensar que aquele que está sendo ofertado, que o antigo, a forma tradicional, não possa ser viabilizado como uma oferta. Exatamente a diferença que faz ter essa, desde o urinol da vovó, os talheres antigos. É uma coisa curiosa. Professor, então, assim, para encerrar, assim, quem participa, quem pode participar, como é que vai ser a abertura? Bom, na verdade, a abertura é dia 8 de novembro, então às 8h30 da manhã, né, começam as inscrições e credenciamento. A abertura oficial está prevista às 10 horas da manhã, então do dia 8. A primeira palestra, a gente tem como convidado o professor Luiz Moreto Neto, da Federal de Santa Catarina. O tema vai ser Turismo e Agregação de valor, relatos de experiências consultivas. Aí depois nós temos o intervalo para almoço, das 12 às 14 horas. À tarde nós teremos, às 14 até às 15h30, relato de experiência 1, que é
integração e agregação de valor a cadeias produtivas tradicionais em Minas Gerais por meios de processamento e do turismo. O expositor é Carlos Eduardo Oliveira Bovo, da Emater de Minas Gerais. E o relato 2 é Tranças da Terra com Sueli Bernardi, do SEBRAE de Santa Catarina. O moderador é o professor Jacques à tarde e eu sou o moderador pela manhã. Depois nós temos às 15h30 até às 16 horas um intervalo. Das 16 às 17h30 teremos a palestra que é o papel das agroindústrias familiares nos processos de desenvolvimento rural, com o conferencista Márcio Gazula, que é daqui do CAFU da UFSM, o professor Rony Blum vai ser o moderador, e à noite nós temos um jantar de confraternização às 20 horas. Uhum. Então, dando prosseguimento, no dia 9, das 8h30 às 10 horas, apresentações dos artigos científicos selecionados, vão ter apresentações de trabalhos, né? Depois temos o intervalo das 10 às 10h30, dando sequência às 10h30 com a palestra Artesanato e Produção Associada ao Turismo como Diferencial Competitivo para a Agricultura Familiar. Conferencista é a Aline Moraes Cunha, que é presidente da Cooperativa dos Bacharéis em Turismo, que é a Codestur, né, que trabalha com turismo rural e enfim, com questões vinculadas à agricultura familiar também. O moderador vai ser o professor Marcelino de Souza, da URGS. Depois temos intervalo para almoço. E à tarde nós temos, para finalizar, a integração dos produtos associados ao turismo como estratégia de desenvolvimento sustentável dos destinos turísticos. Aí nós temos o convidado do Ministério do Turismo, que é Nilvana Ribeiro Soares, e um palestrante a confirmar do Ministério do Desenvolvimento Agrário. E o moderador é o professor João Rodolfo Amaral Flores, daqui, nosso pró-reitor de extensão da UFSM. E às 17 horas o ato de encerramento. Bela programação, bem curioso da sua. Professor Marcelo, professor Jacques, obrigado por terem vindo. Sucesso para vocês no evento e conto com a gente. Ok. Obrigado. Muito obrigado. Ok, então. TV Campus Entrevista fica por aqui. Voltamos na próxima. Obrigado. Até lá.